Amiga, você tá muito gata. Vai ficar muito perua. Vai ficar muito gata, véi. Olha os peitão apertado, né? A Dri que lute que eu roubei dela. É da Dri? Tô preparados pro resultado? Pamela, como é que você se sente? Gente, eu vou ser o Silvio Santos agora. Olá! Amigos e amigas. Não sei quem tá mais loira, quem tá mais iluminada. Eu não, eu tô mais loira, né, você amiga? Você tá mais loira, eu tô mais iluminada. Mas você é mais luz, né, que eu aqui. Gostou? Aquelas... Gente, olha só, a Pamela acabou, ela está aqui em Curitiba. Tô em Curitiba, gente, cabelinho. Falar. Amei, eu amo Curitiba. Você já veio pra cá, já vi uma vez, Surã. Ai, que falsa. Eu não ia ver sem ela. Mentira, ela avisou sim, gente. É que a Fran demora um ano pra me responder, ela me dá bolo todo dia. Olha só, pra todo mundo que eu não respondo no WhatsApp, eu sou um pouco difícil, tá? Mas é verdade, né, amiga? Você também não responde, né, às vezes, né? Eu sei que não. Hoje eu e a Pô, a gente vai fazer a mesma maquiagem, a gente vai fazer um super close juntos. Eu sempre quis maquiar com você, mas na verdade quem vai maquiar a gente é a Fran, maquiadora. Eu. Que... Você, não. O Robson que fez também. O Robson também quer atenção, né? O Robson quer um biscoito, né? É. Mas enfim, gente, espero que vocês gostem, vai ser tá? Top. A gente vai se transformar e aí eu vou compartilhar com vocês essa maquiagem. Já deixa o like se vocês querem mais a Fran. A gente vai fazer bocão, Fran. Bocãozão, olhão. Olhão. Deixa o likeinho aí. Likeinho. E se inscreva e vídeo no canal da Pô também. Algum vídeo vai ter, não sei. A gente vai pensar aqui agora. Então vamos lá, gente. Ó, gente, a Pamela tá ali. Fazendo o cabelinho dela. E eu tô aqui hidratando o cabelinho com o Bruno enquanto isso. Não, gente, só tô lavando aqui no salão, gente, pra dar aquela... Me dá pelo menos os primeiros dias, assim, mas daí toda semana eu venho aqui. E aí, gente, a gente vai fazer a make, então vamos lá. Olha só quem tá clareando a sobrancelha também. Olha, Fran, por sua causa, viu? É, eu falei, amiga, você vai ficar bem gringa clareando a sobrancelha. É. Ela tá com medo, gente. Aí o Robson veio aqui, ele tirou e falou assim, não, tá muito claro. Então pode tirar, ele tá assustando. Gosta, né, de assustar a gente, né? Eu até falei um story, Deus, gente. Eu cheguei aí, eu abracei a Pan. Aí ele falou, meu Deus, você acabou de esquecer meu cabelo. O produto tinha pego no meu cabelo. É. Ô, Fran, você gostou? Não, amei, amiga. Tô doida pra ver se maquiada. Nossa. A gente vai maquiar, né? A gente vai maquiar juntas, viu? Gente, então eu ia filmar conversando com a Pan enquanto ela fazia o cabelo. Só que o que aconteceu, gente? A Pan, ela não dormiu essa noite. Parece que ela não tinha dormido nem na noite anterior. Eu fico imaginando se eu acontecesse isso comigo, eu ia estar assim, ó. Sério, ela tava rindo, tava tipo assim, super disposta. Só que do nada acabou a bateria dela. E ela está maquiando, dormindo. Deixa eu mostrar pra vocês, olha aí. Gente, mas quando eu fizer a maquiagem, eu vou filmar pra vocês, porque eu estou aqui, ó, descansada e disposta pra gravar vídeo pra vocês. Já fiz a minha escova no cabelo, já hidratei, fazer um baby hoje, né? Ó, não, gente, roupa preta, assim, amor, pra tudo, né? Ai, eu tô muito chique. E aí, enfim, gente, quando a Pan acordar, todo mundo estiver pronta, maquiada, rebocada e perfeitas e maravilhosas, eu vou fazer uma foto com a Pan, tá? E vou postar lá no meu Insta, então já vai no meu Insta, já vai no Insta da Pan também, porque a gente vai fazer o close. E é isso, vamos lá. Amiga, você tinha que ver você dormindo. Você gravou? Eu fiquei com a boca aberta, assim. E aí o tutorial passando no teu rosto. Isso ficou uma piada, então. Não, né? Ficou. Gente, que gostoso. Vocês ficam... Ih, socorro. Ai, gente. Que câmera boa. Boa, né, amiga? Que isso, cê, não, você viu só? Não. Mostra a câmera da Pan, toda destruída. Eu fiquei até com dó. Sabe porque eu tô dormindo? Porque eu tô virada, gente, desde da minha casa até agora. Mas não, você não tem pegado babado, que eu acho que eu babei um pouquinho também. Não, amiga, tava engraçado. Gostou por enquanto? Não, tá linda. Gente, o que vocês estão achando? Não, e eu com cara de sono fico demônio, você tá assim, tipo... Nossa, você muito tava linda. Tava com a boca aberta? Até, mas tava bonita. Tá bonita? Uhum. Deixa eu falar um negócio, se eu não arranjar um boyzinho nesse canal aqui, eu não arranjo mais agora. Eu e a Pamela, a gente só aceita... Também te amo. A gente só aceita a cara verificada. Tem que ter um associado. Senão a gente nem visualiza. Olha que eu vou soltar os pontos da Fran aqui que ela vai gostar. Ah, é. Não tá verificada com ninguém. Não. Não. E você, também amiga? Não, vai tomar encalhada que eu não sei, gente. Ela tá tensa agora. Tomar encalhada com não sei o que, juro. Agora. Nossa, agora tá. Pai, que a gente agradece, né? Pai, não, pai, do dia adora, né? Que eu fico solteiro. Não, eu tô muito... É, mas depois vocês vão ver o áudio bom no meu vídeo? É. Fran, vai fazer uma entrevista comigo, fastones. Amiga, então, desde quando você quer pintar o cabelo? Aquelas perguntas, né? Voltou pro papo do cabelo. Ah, ô Fran, eu nunca tive essa vontade, mas... Me deu...
me chamou e eu fiquei com vontade depois, sim, sabe? Sim, depois você me mandou mensagem, você falou que já tava falando com o Robson, isso, né? Isso, e aí eu vi que a Adri pintou, aí a Fã pintou, eu falei, pô, também quero agora. Todas as irmãs querem, todas as irmãs fizeram o que eu ia fazer, né? Eu gostei muito. Você vai ficar assim com autoestima muito, tipo, mais poderosa. Eu já tenho autoestima muito alta, se ficar mais alto vai chegar lá com Deus. É nojenta, né, amiga? Eu era mais tímida, ainda sou tímida, mas eu senti assim que deu uma confiança, assim, sabe? Você vai sentir também. Pai, me dá Frank Lute com essa confiança. A minha vai sair então pegando todo mundo. Eu já tô pegando a minha. Você viu que boa essa câmera mesmo? Ó, tá desfocada. É a melhor câmera que você já vi até hoje, sem brincadeira. Tô querendo quase comprar, de verdade. Faz uma vaquinha pra mim, pô. Me compra uma dessa, sério. Não, amiga, você já faz bastante publi já. Você já pode pagar. Gente, a Fran tá fazendo make aqui em mim, a gente até ficou papeando e ela fez já a minha pele, né, vocês viram aí acelerado. E o que, que a gente vai fazer no olho, Fran? Fazer um olho bem poderoso. O que bem acha, poderoso, Fran? Um marronzinho, né? Uhum, bem gringa. Bem gringa. Gente, eu e a Fran, é que assim, não, primeiro que o pessoal chama a Fran, Franciele e a Fran, eu fico assim, a gente sempre olha, sempre olha. Quem é Fran? E eu tô aqui com esse microfone Faustão aqui. É, apareça aqui, Fran, porque eu acho que o pessoal não conhece o roxinho. Oiê, aqui. Tudo ela, bem, ela gente? É mulher do Robson, gente. E a gente é muito migas. E, Fran, olha só, uma dúvida. E a Fran já maquiou muito loira. Como é que você faz a sobrancelha? Porque eu tenho uma dificuldade ainda pra... Eu sempre uso tons, assim, mais claros. E você usa sombra, né? Não usa... É, esse daqui é uma paletinha de sobrancelha. Ah, sobrancelha? Mas eu também uso sombras. Uhum. Então é bem difícil achar tom que fique bonito em loira nessas paletinhas de... Pra sobrancelha mesmo. É mais fácil achar um tom de que fique bonito nas paletas de sombra, pra óleo. Mentira, que é a paleta do James tom. Charles. Uhum. Que chique. Ó, mostra aí. Fofo. É meio zoado. É. Pamela, o que você tá fazendo? Cortando até agora, não quero mais. Tá cortando ainda? Começando daqui a pouco eu vou te entrevistar mais um pouco. Oi, gente, tudo bom? A ASMR, eu falando bem sexy e perfeita aqui pra vocês. Vocês gostam de ASMR? Vocês sentem sono ouvindo a ASMR? Ah, uma outra coisa que eu acho que fica bem bonito em loira. Tons quentes. Realça muito, né? Realça muito. Fica lindo, eu acho, pra quem tá loira. Você assim, pode apostar em tons quentes, que fica maravilhoso. Como é que é o teu explorado Insta? O meu só tem look, assim, look, penteado, make? Ou umas fofocas de... É porque eu tenho amigos que, sei lá, só parece coisa de fofoca, por isso que eu te perguntei, sabe? Tipo, ai, fulano reconciliou o casamento, não sei o quê. Mas eu sempre coloco assim, não me entregue isso, porque eu... é muito tóxico, né, gente, essas coisas de fofoca, assim. Não causa nada, acho que não perde uma fofoca, mas falando... E agora eu vou passar fazer um olho mais iluminado, que eu acho que fica bem bonita pra loira também. Fiz uma caminha de pó aqui, pra não descer a sombra da parte de baixo. E agora você marca bem em volta, né, dos olhos. Pra definir, eu gosto de usar tons quentes. Sempre tom quente. E sabe, eu tava reparando que você não passa a máscara nos cílios de baixo, mas o olhar não fica tão pesado, né? Ainda mais eu que tenho um cílio grande, parece que... Olha, eu nunca passo rímel no... Você nunca passou, tipo... Nunca, eu não gosto. Mas assim, se a pessoa pede, eu... Você passa? Eu passo, mas eu prefiro o olho sem rímel embaixo. Parece que ele levanta mais, né? Eu acho que ele dá a impressão que o olho é maior. Gente, eu já tô assim, ó, me olhando assim, ó, na câmera, tipo... Eu amei os traços. Amiga, você tá muito gata. Amiga, então vem aqui. Me conta que perfeitas, amiga. Gostou, Fran? Amiga, a gente tá muito ricas agora, porque a gente tava muito pobre. Nessa intro do vídeo, eu... Meu Deus, eu ia... Meu microfone Faustão, Pamela. Não, no começo do vídeo a gente tava assim. Bonitinhas, agora a gente tá tipo assim, a dona do salão. A dona do salão, ricas, dona do YouTube. Dona da própria Robson. Dona do YouTube, né, amiga? A gente é dona do AdSense. Dona do AdSense. A gente paga os YouTubers. Nossa, eu me vendei esse microfone aí que eu vou. Amiga. Mas, oi, quem quer dinheiro? Sou Silvio Santos. Faz um.
Olha isso aqui, Fran. Amiga. Um lado com um lado sem. Você acha perdi. Bonito isso, amiga? Perdi o outro lado do brinco. Tá bonitona, hein? Não, você tá linda, amiga. Você achou? Você acordou. Ficou parecido nas olhos, ó. Não, mas eu vou colar os cílios ainda, amiga. Vai. Tá bonitão. Não, daqui a pouco. Gente, eu já desfilo com vocês com a Pan. Eu trouxe um look pra Fran, gente. Eu vou mostrar no seu vídeo, no seu vlog aqui de maquiagem, o look que eu trouxe pra vocês. Mostra agora, amiga. Vai lá pegar. Gente, não aguento a Pamela. Ela é muito chata. Que isso, amiga? Você quer me deixar sensual? Mostra aí de longe pra eles. Eu tô ouvindo o choro do pai da Fran de longe. Nossa, amiga. Olha aqui. Dentro desse zíper tem o choro do tio do pai da Fran. O tio Elk. O tio Elk tá chorando aqui dentro desse zíper. E o tio Elk não chora não, a Fran não vai usar esse vestido não. Vai ficar muito peruoso. Vai ficar muito gata, véi. Olha os peitão apertado, né? A Adri que lute que eu roubei dela. É da Adri? Ó, Adri, desculpa então. Eu não tô amando que eu tô assim. Oi, meu povo. Adri, desculpa. Desculpa essa vergonha que a gente tá passando aqui no canal da Fran, velho. Que o microfone não tá dando certo. Que linda. Que linda. Que linda ela. Agora sim. Gente, depois de 3 horas aqui conversando, não aguento mais. A gente deixou a maquiagem até velha. É. A Pan tá ali, gente. Faz 3 anos ela tá fotografando ali. É. Pronto, gente. 10 horas depois. 10 horas depois, a Pamela já mudou de novo o visual, ela já voltou pra... Ó o cabelo dela, gente. Prontíssima. Tô preparada pro resultado? Já deixa o like, se inscreve no canal. Né? Pamela, como é que você se sente? Gente, tô me sentindo o Silvio Santos agora. Vamos ver, o Silvio Santos com vocês! Oi! Quem quer dinheiro? Gente, ó, arrumei o posto da gente, Fran. Gente, eu peguei esse meu microfone do Faustão, que tá todo mundo falando que é do Faustão, né? Ó, aí eu falei assim, pô, eu posso ser o Silvio Santos agora, Faustão? Agora eu faço no meio do peito. Mas aí vocês vão ver o áudio bom, né? Aí quando? Eles vão agradecer, deixa eu te falar. Fran, eu não imaginava que ia ficar tão bonito. Então, se vê esse microfone na minha cara de novo, acho que eu vou aguentar, não. Eu achei muito bonito e gostei da maquiagem junto. Ficamos bem parecidas. Sim, gente, o que vocês acharam? Francine, comenta aqui, gente. Hashtag Francine Drude, se vocês querem que ela vire a irmã Drude. Aqui entre irmã, tá? Não, então, gente, a nossa ideia é a gente trocar de pais, né? Lembra de você morar aqui por um gente, dia. Vamos fazer assim, ó. Casa. 1 milhão de likes. Isso aqui eu não quero pra Fran, não. Teus pais não me querem. 1 milhão de likes, a Fran vai morar 1 semana em casa. A gente vai trocar de família. É. Eu vou vir com o tio Eck, com a tia Elk. E aí ela vai pro pais Drude. Pais Drude. Tá, gente. Tá, ficou uma quieta. E aí, agora a gente vai pra balada, né, amiga? A balada fake nossa que é aqui, ó. Bota a musiquinha de dor. Gente, a gente tá exausta. Pamela não dorme faz 3 dias, mas um beijo e até a próxima. Tchau. Tchau.